Parece que não vai te faltar dinheiro, não vai te faltar emprego, parece que não vai te faltar paz, parece que não vai te faltar saúde, parece que nunca vai te faltar nada. Você vai ser um super-homem. Olá, meus amigos, que a paz de Jesus te alcance nesse momento. Eu sou o Jonathan Ferreira e este é mais um vídeo aqui no canal Vivendo Experiência com Deus. Eu quero convidar você a assistir esse vídeo até o final. E durante o vídeo vai estar passando alguns cartões falando dos nossos cursos que nós temos para você, beleza? Vamos ao tema, que é Fogueira Santa e Jeová Jiré. É uma das maiores lavagens de dinheiro ou furto, ou uma quadrilha roubando o povo brasileiro ou o cristão fiel a uma instituição religiosa, né? E eu quero te perguntar o porquê em novembro ou dezembro. Por que será que não pode fazer janeiro ou fevereiro? Tem que ser novembro e dezembro. Aí vai surgir alguns argumentos que é porque você começa janeiro pobre e você vai terminar dezembro rico. E o ano passado? Me responde. Não valeu de nada, não? Você sacrificou ali o seu 13º? Para começar, o 13º é algo constituído pela consolidação das leis trabalhista ou CLT. Você tem o direito de receber, né, o seu salário dobrado no fim do ano. E vem esses tipos de correntes como Jeová Jiré e Fogueira Santa, dentre outras correntes, né, para que as pessoas peguem o seu 13º ou o seu trabalho suado durante o ano todo e coloca ele dentro de uma instituição religiosa. Ou seja, você não tem garantia nenhuma. E ainda acredita que coloquem, que as pessoas têm que usarem a fé, mas dando o seu 13º, o seu dinheiro. Às vezes a pessoa é um pai de família ali que tem o seu salário limitado, ganha um X valor, e vai ali e tem que gastar o seu dinheiro, o seu 13º, ao invés de gastar com sua família, está gastando com as instituições religiosas, jogando seu dinheiro fora. E é incrível, né? Que não fazem janeiro, nem fevereiro, nem março. Esse tipo de campanha tinha que ser no início do ano, se formos olhar. Você não precisa de óleo ungido, de tapete, você não precisa de pulseirinha mágica, lá de Israel, você não precisa de gravata, ponta de gravata, você não precisa disso não, você não precisa de bezerro de ouro. O que eu trago neste vídeo é que você precisa de Jesus Cristo. E o mais fácil de acontecer aqui é você que é a favor desse tipo de campanha me questionar nesse vídeo, mas você não tem coragem de questionar os seus líderes que fazem essa lavagem cerebral na sua cabeça. É mais fácil comentar, trazer comentários, e se trazer comentário eu vou rebater versículos. É mais fácil eu argumentar aqui em comentários do que ir lá na instituição religiosa e falar, olha, isso está errado. Por quê? Porque se você argumentar, você é rebelde. Se você argumentar, você está se tornando um bode. Se você argumentar, você está se levantando contra a obra de Deus. Olha que obra é esta. Você não tem direito de argumentar nada. Se você argumenta, te taxa de rebelde. E isso eu falo porque eu presenciei isto. Eu presenciei de um amigo meu
que taxou ele de rebelde, isolou ele do ministério, né? E eu fico olhando, que evangelho é este? Se os apóstolos estivessem nos dias atuais, hoje, você pode ter certeza, por eles não temerem uma prisão, uma decapitação, por eles não temerem esse tipo de autoridade, eles iriam estar combatendo, entrando dentro dessas igrejas, pregando o evangelho, gritando. Você pode ter certeza que os apóstolos estivessem aqui nos dias atuais. Apóstolo, não é apóstolo Agenor Duque, não. Apóstolo Sol, não. Por isso você não tem direito de falar nada. É mais fácil te excluírem da instituição religiosa do que quererem argumentar o que você está querendo aprender ou querendo ver se é verdade. Ou seja, usa um título que a ovelha, ela tem que ser muda. A ovelha não pode falar, a ovelha só ouve. Sai da ditadura, isso vira ditadura na sua vida. Isso é uma ditadura porque ali você não tem direito de expressão. E olha, pelos direitos humanos, você tem livre direito de expressão. E dentro de uma instituição religiosa, ai de você se você falar. Fogueira Santa só deixa as pessoas na miséria, só deixa as pessoas na pobreza. Pegam 10 pessoas, pegam uma bem-sucedida e quer colocar essa uma bem-sucedida para dar testemunho. Vamos falar das outras 9. Eu tenho um amigo meu, um chegado meu, que ele andava para cima e para baixo com um pastor da Universal, e ele mesmo disse que o próprio pastor disse que de 100%, 5% ou 10% que tinha a prosperidade financeira ali ocorrendo nas vidas delas. Os outros 90% não. E se não der certo, você não tem fé para tal coisa. Você não tem fé, você tem que dar o dinheiro, você tem que exercitar a fé. Se você não consegue, você que não tem fé. É incrível, né? Ou tratam Deus como um patrão, ou tratam Deus como uma obrigação para que você seja rico, para que você tenha as coisas bem-sucedidas. Jeová Jiré, uma das maiores heresias, porque Jeová Jiré é o Senhor proverá. Está localizado em Gênesis capítulo 22. Quando Abraão vai sacrificar Isaac. Abraão, quando recebe ali, a provisão de Deus para que ele não sacrifique Isaac, Abraão, utilizando a sua fé, Abraão, olha só, ele coloca no monte o nome: aqui o Senhor proveu. Olha que interessante. Então é no monte que o Senhor vai prover. Ou seja, é naquele lugar que o Senhor proveu para Abraão. Abraão é diferente de mim, Abraão é diferente de você. Ainda mais nós gentios, hoje. Abraão colocou o nome no monte. Não existe uma campanha escrita Jeová Jiré. Você não vai encontrar isso depois no Novo Testamento. Ali na época dos juízes você não vai encontrar isso. Você não vai encontrar Abacuque, você não vai encontrar em Malaquias, você não vai encontrar Jeová Jiré de forma nenhuma. Você vai entender que Jeová Jiré, ou o Senhor proveu, ou o Senhor proveu, é no monte. Gênesis capítulo 22. E querem pegar o seu 13º e falar: você tem que sacrificar o seu Isaac. Seu Isaac é o dinheiro. Por quê? Porque esses tipos de pessoas têm que andar nos seus carros luxuosos. Seus filhos têm que estar nas escolas particulares e nas melhores escolas particulares. As melhores casas, morar em ranchos, fazendas, enquanto você
pega ali o seu 13º, poderia estar divertindo com sua família, fazendo uma viagem com sua família. Você está pegando o seu 13º ou uma parte do seu 13º, não quero generalizar, mas aplicar a uma instituição religiosa. É mais fácil você ganhar numa loteria do que Deus te abençoar dessa forma. É pesado o que eu estou falando, mas é a mais pura verdade. O sacrifício acabou. Jesus veio em forma de sacrifício, como cordeiro. O sacrifício que existia no Antigo Testamento, de pegar um cordeiro, degolar o cordeiro, aspergir nas pessoas para que elas saíssem puras, saíssem purificadas ali espiritualmente. Isso já foi abolido por Cristo. Existiam 3 tipos de cerimônia, de leis, né? 3 tipos de leis. E que Jesus Cristo, ele abole a lei cerimonial, lei ritual. Lei, honrar pai e mãe. Amar o próximo como a ti mesmo. Amar a Deus sobre todas as coisas, isso mantém. Mas sacrifício não. Jesus aboliu o sacrifício. E se você entra num sacrifício desse, sacrifício de dinheiro, você está sendo enganado. E eu quero lembrar a você que você não tem direito nenhum de argumentar, né? A lei acabou. Jesus morreu por mim e por você para terminar com esse tipo de lei cerimonial, que é a lei de sacrifício. E ainda tem muitos bobos, trouxas, que vai lá e acha que esse tipo de sacrifício vai gerar o cordeiro. Ai, deixa eu dar o meu sacrifício ali, porque eu vou ser bem sucedido, porque eu tenho que ser rico. Os panfletos desse tipo de campanha é tudo dinheiro, ouro, riqueza, visando o eu ou o ego. Nós devemos olhar que você não tem que fazer sacrifício. Isso é inexistente. Isso é heresia. Eu anotei alguns tópicos aqui para que nós possamos observar o que é pregado nesse tipo de campanha, tipo Jeová Jiré, Fogueira Santa. Olha só. Primeiro, o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Parece que não vai te faltar dinheiro, não vai te faltar emprego, parece que não vai te faltar paz, parece que não vai te faltar saúde, parece que nunca vai te faltar nada. Você vai ser um super-homem. Você vai ser uma pessoa que não vai te acontecer absolutamente nada. Enquanto o texto no original está dizendo o seguinte, o salmista Davi está dizendo: o Senhor é meu pastor e a presença dele não me falta, e ele não me falta. Isto sim é o texto no original. E se formos olhar, quando o salmista está escrevendo esse texto, ele fala: e ainda que eu ande no vale da sombra da morte. Então parece que o salmista não estava vivendo num dia bem. O apóstolo Paulo fala do dia mau. Todas as pessoas têm o dia mau. É muito fácil acreditar que há um simples sacrifício, um tipo de campanha dessas, para levar a própria pessoa à falência. As pessoas tirarem ali dinheiro do gás, da conta de luz. É um absurdo, é uma heresia. E ainda tem pessoas caindo. Me desculpe se você dá sacrifício, entrega dinheiro assim numa instituição religiosa. Não estou falando, às vezes você ganha 10, 15 mil reais, para você tirar 2, 3 mil, não é nada. Não discordo de dar oferta na igreja. Quero deixar bem claro que eu não discordo de dar oferta na igreja. Estou falando que quando se torna isso numa verdade absoluta, para que você tenha que dar, porque senão você vai ser amaldiçoado. Ou uma pessoa que tem uma renda familiar muito baixa e fala: se você não der, você não tem um ano abençoado. Isso é heresia. Isso é mentira. Estão mentindo para você. O Senhor é meu pastor e nada vai me faltar. Porque não me toque.
porque nada vai me faltar. Uma das maiores heresias, a porção dobrada de Elias para Eliseu. Ei, não foi algo material, não foi algo que Elias tinha uma casa, Eliseu teve 2. Elias tinha 200 carros e Eliseu teve 400 carros. Não existiu isso. Foi porção dobrada do Espírito. Porém, teve um preço a se pagar. E não é preço de dinheiro, não é preço de campanha, Jeová Jiré, Fogueira Santa, não. Não é esse tipo de preço que eu estou falando aqui. É preço espiritual, é um preço muito maior. E devemos observar que era na antiga aliança, não na nova aliança, Novo Testamento. Comparar a fé de Abraão com a fé do povo. Falar que ali Abraão está ali, está sacrificando, você tem que sacrificar para gerar o cordeiro para você. Estão interpretando o texto mal. Quando Abraão vai fazer o sacrifício de Isaac, é a sombra do sacrifício de Jesus Cristo. Eu já fiz um vídeo aqui no canal falando qual é a diferença do Antigo para o Novo Testamento. O Antigo Testamento ele é a sombra do Novo Testamento. Estão interligados. O que acontece no Antigo Testamento está praticamente, não estou generalizando, mas está praticamente mostrando o que Jesus iria fazer. O sacrifício de Cristo. Quando você começa a estudar, você vai ver com esses olhos. Comparar a fé de Abraão com a fé das pessoas. Abraão foi declarado como homens de fé em Hebreus. Uma das maiores mentiras que nós vemos, Isaac colheu 100 vezes mais. Olha que absurdo, Isaac colheu 100 vezes mais. Ai, você vai colher 30, 60, 100 vezes mais. Me responde uma coisa, qual campanha Isaac participava? Jeová Jiré, Fogueira Santa ou outra aí que tem, que eu nem sei? Nenhuma dessas duas. Eu não quero dizer que Deus não vai te abençoar, porque Deus abençoa financeiramente sim. Se você quer que Deus te abençoe financeiramente, ajude o próximo. Compre alimento para aquela família que está necessitando. Aquela família que está desempregada ali, está comendo só o arroz, leva um feijão para ela. Deus vai te abençoar dessa forma. Dessa forma você vai ser próspero. É dessa forma que Deus vai entregar as riquezas dele para você. Não entregando nesse bando de hereges, colocando heresias para o povo. Esse tipo de corrente ou campanha só olha o eu. Ai, eu tenho que ser bem sucedido. Eu tenho que ter a melhor coisa. Eu tenho que ter a melhor roupa. Meu melhor carro. Meu carro tem que ser melhor do que de fulano de tal. Eu ando com as melhores roupas, né? Eu uso aqui o meu perfume importado. Eu gosto de perfume importado, porque Jeová Jiré tá comigo. Eu faço a fogueira santa. Saia da lorota. Saia da Matrix. Você não precisa de nenhum utensílio judaico. Você não precisa de nenhum talismã para que você seja bem-sucedido em Cristo Jesus. Saia dessa Matrix, dessa lavagem cerebral. E se você não conseguir nesse tipo de campanha, é porque você não tem fé. Você dá o dinheiro, você fica quebrado, mas você não tem fé se caso não der certo. Então volta em dezembro, porque o seu 13º está de novo. Então saia dessa Matrix, dessa maior heresia já pregada.